É isso aí, pessoal. Sou a Fátima, tudo bem com vocês? Mais um desenho de ilusão de ótica. Ó, folha aqui dobrada, ó, como se o menino estivesse segurando para não cair na boca do jacaré, querendo comer ele ali embaixo. E se vocês gostaram do vídeo, compartilha, comentem, deixem seu like. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!